Em entrevista coletiva na Expo Inter no final da tarde deste domingo, o vice-governador José Paulo Cairoli reforçou a importância da chegada da Força Nacional para ampliar a sensação de segurança no Rio Grande do Sul e inibir a criminalidade. Nós estamos dando uma conotação policial e uma preocupação nossa de dar serenidade e dar mais sensação de segurança. Nós precisamos fazer algumas adequações. Óbvio que vão precisar contratar brigadianos, policiais civis, dentro desse processo. Olhando o plano que nós encaminhamos de 30 de junho, talvez temos que rever o prazo de tempo, reduzir, talvez trazer alguns já aposentados. Quer dizer, isso já está tudo no nosso radar, tudo nós já montamos na sexta-feira, mas nós vamos estar par e passo dizendo o como fazer. Nós não podemos fazer esse choque trazendo essas quantidades de integrantes da Força Nacional de Segurança e, passado esse período, voltar como era. É evidente que nós temos que ter o cuidado de que isso tende a crescer e aumentar ainda mais.